walk out, because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I say, we can't go on together with suspicious. Você que acompanha o IPA TV, eu estou no shopping Esplanada Iguatemi e eu resolvi fazer uma coisa diferente. Final do ano chegando, muito amigo secreto, eu dei um pulinho aqui no Imaginário, no Esplanada, para mostrar algumas dicas com preços até R$50. O que você pode presentear o seu amigo ou amiga secreta? Eu estou com a Tatiane Santos, que é gerente do Imaginário. Tatiane, o que tem de bacana e bonito para presentear o meu amigo secreto? Bom, Paulinho, a gente tem várias opções. A Imaginário é uma loja que, na verdade, ela sempre tenta inovar com coisas criativas. E aí a gente tem as opções para um amigo secreto que bebe. A gente tem algumas canecas, que é muito interessante. Essa caneca aqui é a previsão de chope, então a hora que você coloca o líquido nela, ela vai mostrar a previsão da chuva. Então aqui se está dia nublado ou se está chuvoso. Isso, ele vai mostrando toda... E esse aqui é a raspadinha também, que você pode colocar a bebida. E tem umas informações aqui na hora que coloca a bebida gelada também, tá? A bebida quente, ela não resolve nada, tem que ser bem gelada. Vamos saber. Nós temos também essa taça de vinho, que é até uma brincadeira, que recomenda-se uma taça de vinho por dia, só esqueceram de avisar o tamanho. E essa então, é bem generosa. É, essa é ótima, né? E aí... Ela tem toda essa brincadeira, que é o que é Imaginário, que é uma loja fan design, traz para o cliente, né? Temos também essa aqui, que é o kit pinga, que são os copinhos. Ele vem os copinhos todos certinhos, com várias mensagens. Água santa. É água que o passarinho não bebe, é, né? Aguardente. Então você vai... Tem esse kit também. Mas eu gostei dessa caneca, que você vai mostrar pra mim. O que ela faz? Essa caneca é você descubra a mensagem, que é uma mensagem secreta. Então ela vem com a caneta, onde você pode escrever. Vou escrever aqui, tá? Feliz. A olho nu vocês não veem, gente. Tem um segredinho a caneta. Natal. E aí a canetinha. Você aperta e mostra assim, ó. Feliz Natal. Então você pode colocar como é um amigo secreto, você pode até pôr mensagem, se às vezes é uma amigo paquera. Secreto. Isso, olha, pode ideia. Até já fazer uma Fica brincadeirinha. Temos também os copos térmicos, que é bem interessante. Tem esse que é um pouquinho mais pro lado feminino. Sim. E esse que é unissex, que é uma coisa mais para escritório. Pra essas escritório. Coisas dão para trabalho, é muito bacana. Quem trabalha colocar café, o café, leite, chocolate quente. Isso, ele mantém chá. A temperatura. Chá também. Bacana. Tá? E esse cubo? Esse é um porta-retrato novo, é o porta-retrato gira, que é cubo giratório, né? Então, na verdade, você pode pôr as fotos aqui nele e ele vai ficar girando. Você pode pôr até 6 fotos nele. Bacana. Tá? Mas depois, tem mais porta-retratos também, tem que eu tô mais vendo porta-retrato. Aqui. A gente tem esse daqui, que é Melhores Momentos Ever, que é uma coisa mais... pra uma moça que é diferente, gosta de uma coisa mais teen, né? Tem o Adoro, que todo mundo usa Adoro. Depois nós temos também as almofadas massageadoras, que é bem bacana. Olha que delícia, hein? É, imita um sorvete esse aqui. Ah. E a gente tem o do cachorro quente também. Aliás, o hot dog tá na moda, né? Por causa da novela, né? É, a rainha do hot dog, rainha, né? Rainha do hot dog. E depois tem também, Paulinho, as agendas, né? Que agenda é sempre uma coisa útil, né, Tatiana? Isso, olha. A gente tem 3 opções de agenda. O futuro está sempre começando agora, gente. Realmente, o futuro começa agora mesmo. Isso, o bacana dela também é que o marca-página dela, que separa a página, é um calendário. Olha, bacana mesmo. Tá, e aí a gente tem essas 3 opções. Tem esse tamanho e tem a menor também. De bolsa, né? A de bolsa. Bacana. Que é super prática.
E nós temos um da semana, que é esse daqui também, que é bem bacana. Ah, esse é bacana para quem tem escritório, gente. É. Olha, uma boa dica de presente para quem vai dar pro chefe, né? Quem tirou o chefe, né? Que fica todo o gerente, cabelo em né, pé. Da empresa, fala, que eu vou dar de presente pro chefe. Uma boa dica. E aí, a gente tem mais dicas com porta-retrato. Esse aqui é um produto novo também, que é uma campainha que se coloca na bicicleta. Olha, que criativo. É, super diferente também esse, ó. Tem esse modelo e a pretinha também, que vem em velocidade. Sempre cheia de combustível, tá, gente? Não vai pensar besteira. Bacana, que mais? Vamos ver. Ah, esse daqui é novidade que você tá me falando. Isso, esse aqui é uma novidade que, na verdade, a Imaginário tá começando a trabalhar com cosméticos. Então a gente tem esse a imitação de um cupcake, mas na verdade ele é um creminho de mão para deixar na bolsa. Já vou aproveitar já, experimentar. Deixa eu ver se é cheiroso. Gente, aprovado, gostoso, viu? Mas não é pra comer, não. Não vai pensar que é um cupcake vai comer. E aí o outro é um gloss. Esse já dá pra comer. A Geisa que tá filmando, ela já tá salivando. Geisa não é um cupcake, tá? Olha. É um gloss, tá? É um gloss. E aí a gente tem outros também modelos, olha. Tem e os sabores assim, também, né? Os sabores também. Olha esse de framboesa. Bem bacana. Então, gente, olha, dica do Imaginário não falta. Presente pro seu amigo secreto. Dependendo do valor, tem muita coisa bacana aqui. Tem umas coisas super divertidas, tem até um toca-disco. Eu descobri que funciona mesmo. É uma vitrola que funciona mesmo. É super bacana. Então, tá dada a dica de presente pro seu amigo secreto. Tatiana, eu gostaria de agradecer por você mostrar todos os produtos que tem. Até esse valor, gente. Estipulei um valor de R$50 para ficar mais próximo de... Todo mundo faz um esquema de valor único, né? Gostaria de agradecer. Boa festa para todo mundo. Bom Natal, bom Ano Novo. Para você também. Para você também, Paulinho. Obrigada. Falamos em nome de Gráfica para Todos. Preço, prazo e qualidade num só lugar.